A Marinha da Rússia realizou o treinamento de guerra antiaérea com a fragata Almirante Kazatonov, no mar de Barents. Esse é o segundo navio do projeto 22350, Almirante Gorshkov, e deverá ser incorporado à Frota Russa do Norte ainda este ano. Durante esse exercício, a tripulação do navio empregou, além dos meios de guerra eletrônica para despistar mísseis antinavio inimigos, os conhecidos sistemas de Chaff e Flare, sendo que os Chaffs são chamariz antirradiofrequência, radar, feito de alumínio em palhas. Já os Flares, como o nome já adianta, são pirotécnicos feitos de magnésio que produzem calor. O emprego dos dois é o ideal para se contrapor a mísseis antinavio com sistemas de guiagem dupla, radar e infravermelho. O objetivo é criar diversos alvos falsos, clones eletrônicos, para confundir a cabeça de busca do míssil inimigo. Esse sistema permite aumentar a chance de vida de um navio em até 7 vezes.